Então, com vocês, o menino Marco Júlio. Boa noite a todos. Hoje estava marcado o Afrânio. Semana passada era eu. O planejamento espiritual é muito melhor do que o nosso. Infelizmente, o Afrânio não pôde estar aqui com vocês hoje. Ele sofreu um pequeno acidente, caiu com a netinha no colo e deslocou o ombro. Eu ia ficar 15 dias de molho. E na semana passada eu estava realmente trabalhando. Não deu para mim sair de Campo Grande para vir para cá a tempo. Então, o plano espiritual, sabendo que iria acontecer esse acidente, né, me deixou de plantão para hoje. Então, o estudo que eu ia trazer na semana passada é esse que eu vou ofertar a vocês, que vai ser também um painel, um seminário, que nós iremos apresentar na Ilha do Governador, envolvendo o tema obsessão. É um tema muito extenso, eu vou tentar resumir um painel de quase 3 horas que nós vamos fazer lá na ilha, em apenas 1 hora, então eu simplifiquei, diminuí o número de slides, para a gente tentar abordar esse tema, que é super atual, envolve a todos, seja no ambiente de trabalho, no ambiente doméstico, na rua, na casa espírita, um ambiente que nos preocupa e que faz com que estejamos sempre atentos em relação às dificuldades que no dia a dia poderão ocorrer conosco em relação às nossas experiências aqui na Terra. Nós vamos começar os slides, primeiro estudando um pouquinho lá com Allan Kardec, no Livro dos Médiuns e no Evangelho segundo o Espiritismo. Quem está lá atrás, no fundinho, não se preocupa que eu vou ler. Tá? Quem está lá embaixo também, não deve estar vendo direitinho aí na televisão lá embaixo, mas a gente vai ler todos os slides. Então, no Livro dos Médiuns, no item 237, Kardec coloca um conceito sobre obsessão, dizendo que é o domínio que alguns espíritos logram adquirindo-se sobre certas pessoas, envolvendo certas pessoas, nunca praticada senão por espíritos inferiores. Os espíritos superiores têm mais o que fazer. Então, esses espíritos inferiores procuram dominar aqueles mais desatentos e aqueles que até o procuram. Nós vamos falar isso mais à frente. Eles não chegam por acaso ao nosso lado. Aliás, existe uma questão do Livro dos Espíritos que trata exatamente sobre isso. Nós nunca estamos sozinhos. Estamos sempre rodeados de espíritos, bons ou maus, de acordo com o seu padrão mental, ou como André Luiz chama de hálito mental, de acordo com o nosso pensamento. É um ímã poderoso que vai atrair bons ou maus espíritos. E no Evangelho, ele diz o seguinte: é a ação persistente de um espírito mau, repara que ele insiste nisso, que um espírito mau exerce sobre um indivíduo, qualquer um de nós, ainda mais se nós habitamos o planeta Terra, espíritos encarnados aqui não são grandes coisas. Apresenta características muito diversas, desde a simples influência moral, que nós vamos falar sobre isso, sem perceptíveis sinais exteriores, você nem está percebendo a aproximação, o elo que já está se fazendo realidade, até chegar à perturbação completa do organismo e das faculdades mentais. Isso também é confirmado no livro do Manuel Filomeno Miranda, que eu vou citar muito Manuel aqui, em vários livros de Manuel Filomeno, que ele estuda muito bem a obsessão. E nesse livro, Temas da Vida e da Morte, ele, em certo momento do livro, ele cita esse trecho que confirma Kardec. Esse intercâmbio de características negativas ou vulgares determina o aparecimento das síndromes obsessivas
que não cuidadas em tempo próprio se transformam em malsinada fascinação, subjugação com graves riscos. E chegar aonde? A subjugação. Por isso que a Casa Espírita existe um trabalho específico para esse tratamento obsessivo. No atendimento fraterno, nos grupos mediúnicos da casa, onde alguns nomes são encaminhados para o trabalho até certo ponto específico, quando o caso é grave. Mas nesse slide seguinte, nós vamos ver, entender perfeitamente o que Kardec e Manuel Filomeno de Miranda estão dizendo. São as variações do estágio obsessivo, que muitos de vocês já conhecem profundamente, vocês que estudam na casa, ou que já estudaram em outro lugar, que leem os livros que a casa recomenda, vocês vão encontrar essa escala variando daquela obsessão simples, ingênua, que Kardec diz lá no início. Você nem percebe, passando pela fascinação, até chegar ao estágio de subjugação, que é um estágio complicadíssimo, onde a pessoa subjugada vira fantoche, marionete, nas mãos do espírito obsessor. Mas tem como evitar chegar nesse estágio. Nós vamos falar também sobre isso. Nós vamos falar só do lado do obsessor, do trabalho do obsessor, como é que ele planeja, como ele ataca. Nós vamos também estudar a profilaxia para isso aí. Próximo caso. Qual é o alvo dos espíritos obsessores? Voltam-se, sobretudo, contra os espíritas sinceros e operosos, porque é esse que incomoda. Aquele que já está no vício, já completamente comprometido com os pensamentos negativos, com as vibrações maléficas, com os atos, principalmente os atos, envolvendo o mal, o crime. Esse aí já está no nosso grupo. Vamos concentrar, focar naquele que nos incomoda, principalmente aqueles que trabalham bem, que pensam bem, promovem o bem, que não é diferente de uma casa espírita. Os frequentadores de uma casa espírita, trabalhadores principalmente, médiuns da casa, dirigentes, são os principais alvos dos ataques dos espíritos inferiores. Ainda mais que a doutrina espírita está crescendo mundo afora, comprovando aquilo que Kardec falou na Revista Espírita em obras póstumas, quando ele dizia que na chegada do terceiro milênio, com a nova era, essa geração que está chegando, que está renovando o nosso planeta, e o nosso Brasil não é diferente, já está acontecendo coisas no nosso Brasil, dando exemplos para o mundo. Terra do Cruzeiro, pátria do mundo espiritual aqui na Terra. Coração do mundo, pátria do Evangelho. Isso já foi falado há muito tempo, desde o início do século XX. A doutrina sinaliza a importância do Brasil para o mundo. E os espíritos agora que estão reencarnando, estão trazendo esse compromisso. Por isso que o trabalho do bem começa a incomodar os espíritos das trevas. Quase todos, não vou dizer todos, mas a maioria aqui presente deve ter tido alguma dificuldade para chegar aqui. Algum problema familiar, problema no trabalho, problema no trânsito, aquele telefone que toca em cima da hora, um compromisso inadiável. Quase a maioria poderia dizer assim, com maior tranquilidade. Se não fosse persistente, não estaria aqui hoje. E muitos não estão. Muitos não estão. Isso começa assim, de uma maneira bem tênue, bem simples. Você nem percebe, acha que é uma coisa casual que pode acontecer. Foi coincidência. Ora, nós sabemos que o azar, sorte, coincidência não existe.
A doutrina nos explica. É uma doutrina racional, lógica, de bom senso, e ela nos explica isso. Então volta-se sobretudo aos espíritas sinceros e operosos, que lhes constituem barreira à sementeira da perversidade e da luxúria, do desequilíbrio e da perversão, do ódio e dos seus sequazes. Manuel Filomeno. Vamos ver o próximo slide. Ele continua, ele não para isso. Ele ainda nos recomenda para ficar atento quanto aos recursos que as trevas usam para se infiltrar em qualquer um desses lugares que eu acabei de citar, utilizando-se das próprias falhas do caráter de cada um de nós, das nossas dificuldades morais, dos conflitos e das heranças da conduta pregressa, lá de trás, do homem velho, aquele que insiste em ficar conosco, trazendo o orgulho, a vaidade, a inveja, o ódio, a vingança. Isso tudo contribui, sinaliza, como se fosse um farol de sinalizador, dizendo ao obsessor: estou aqui. E tira. Estimulam-nos o retorno às paixões mais primitivas, intensificando o cerco e atirando-lhes pessoas desequilibradas que passam a aturdi-los com os seus apelos vis, a sua psicosfera mórbida, a sua presença desagradável e tóxica. A gente começa então a se sentir mal. Alguns entram em estágio até de depressão profunda. O próximo slide. Ele termina, isso está no livro Sexo e Obsessão. Não sou eu que estou falando, não tirei assim por acaso de algum lugar, me baseei para estudar. Então, no livro Sexo e Obsessão, Manuel Filomeno de Miranda termina dizendo o seguinte: discussões inoperantes, principalmente quando você está prestes a dormir, minutos antes de dormir, aquela discussão brilhante, né, dentro da sua casa. O obsessor está lá do lado esperando você sair do corpo. Saiu do corpo, ele te pega. Você não me chamou? Eu estou aqui, vamos dar um passeio juntos. E aí começam os pesadelos, acorda mal-humorado, com dor no estômago, dor de cabeça, enxaqueca. Aonde você esteve? Nos piores lugares que você possa imaginar. E você o convidou, através dessa discussão totalmente imprópria, das rixas, das briguinhas, das queixas, intrigas, maledicências, calúnias e dos projetos de vingança. E só a gente fica manipulando no nosso cérebro, pensando que ninguém tá vendo, está ouvindo. Está cheio de amiguinhos, entre aspas, no sertão. Vinganças essas covardes e mentirosas que surgem da fantasia dos mais sonhadores e frívolos são recursos utilizados pelos técnicos das legiões das trevas. É uma equipe muito bem disciplinada, organizada, conhece planejamento, conhece cada um que está obsediando, com a grande vantagem que está desencarnado e invisível, e tem o dom da paciência. Ele espera o momento certo para dar o bote, e geralmente não erra. O próximo caso. Em Painéis da Obsessão, Filomeno diz o seguinte: toda e qualquer obsessão é sempre resultado da anuência, lembra que eu falei isso? Da anuência consciente ou inconsciente, talvez, de quem o sofre, por debilidade moral, o encarnado, que não lhe antepõe defesas ou por deficiências de comportamento que propicie o intercâmbio. Ele gosta daquilo, ele chama o obsessor, em razão da preferência psíquica que apraz ao mesmo manter, ou seja, ficar ao seu lado. Os dois se comprazem com
as drogas, com o álcool, com o sexo. Não é só um que está usufruindo da droga, não é só um que está cheirando da cocaína. Tem um grupo de espíritos com ele. Isso é vampirismo, como diz Kardec. O fenômeno vampirismo não é aquele dos filmes de ficção, não. O vampirismo é exatamente um espírito desencarnado que quer beber, quer se drogar, mas não pode. Ele está desencarnado, então ele tem que se juntar mediunicamente ao corpo de uma pessoa para tragar com ele aquele álcool. Aí começa todo o processo. Então, a simbiose. Os dois caem bêbados, ou os quatro, não sei quantos estão ali ao lado dele. Portanto, podemos resumir isso, tudo que a gente falou, nesses trechos do Manuel Filomeno, nesse quadrinho aqui, ó. O problema da obsessão, sob qualquer aspecto considerado, seja na subjugação, na fascinação, naquela obsessão simples, inocente, em qualquer aspecto, é também problema do obsidiado. E nas reuniões mediúnicas eles falam: eu só estou aqui porque você me chamou, porque você quer. Aí chamou minha atenção. Ele se compraz com isso também. Ele procura quem está querendo aquilo que ele quer. E se a gente estiver na mesma vibração, aí o golpe é fatal. Mas existe remédios para tudo isso que a gente está falando aqui. Senão a casa espírita não existiria, Deus nosso Pai não daria a oportunidade que cada um de nós, através de reencarnações sucessivas, procurássemos nos melhorar através do trabalho do bem, senão todos desistiriam do trabalho. Não teria como competir com eles, mas tem sim condições. Se você tiver fé, firmeza naquilo que você está realizando, que vai ser bom para você e para aqueles que te cercam e que convivem contigo, você sairá vitorioso. Tem chance sim. E nós veremos, começando pelo estudo desse livro aqui, pode explicar mais uma vez? Uma vez já abordei aqui, abordei de passagem, quando estava fazendo um estudo sobre os problemas da casa espírita, não sei se alguns lembram, eu acho que foi no ano passado, os problemas que acontecem na casa espírita, baseado nesse livro aí, da autora espiritual Nora. Táticas para infiltração na casa espírita. Se a gente estudar as táticas que eles têm, e que esse livro traz muito bem, aliás, esse livro é estudado, não é lido, ele é estudado em várias casas espíritas por aí. Então eu vou até citar algumas páginas, né? Mas antes de começar a citar alguns trechos, eu queria mostrar como é que isso acontece, ou não acontece. Por exemplo, quando vocês chegam a essa casa espírita, e podem ter certeza, há mais de 46 anos ela é mantida com amor pelo plano maior, envolvida diretamente por Eurípides para o trabalho do bem e do estudo do Evangelho de Jesus, sabemos que existe uma proteção em volta da nossa casa. E essa mesma proteção pode ser levada aos nossos lares, através do culto doméstico do lar, onde muitos esquecem de fazer ou não entendem a importância desse ato de tirar 15 minutinhos ou 20 minutinhos do seu tempo semanal para estudar uma página do Evangelho. 15 minutos? 15 minutos. Então, como é que a casa é protegida? A proteção espiritual é feita de acordo com o grau de trabalho e de elevação mental que aquele núcleo oferece. Essa casa aqui, ninguém vai contestar isso. Isso eu confirmo e repito, pode ser levado para a nossa casa também. A mesma proteção que tem na casa espírita pode ser levada para o seu lar. Uma equipe de encarnados que lá frequentam podem ser bombardeados por equipes das trevas, mas essa tentativa vai ser facilmente aniquilada pela proteção espiritual que nós temos. A proteção espiritual vai além dos muros da nossa casa. Segundo
amigos espirituais que já nos confidenciaram, chega até quase ao meio daquela praça. Imagina então o benefício que traz para toda essa vizinhança aqui em volta. E quando fazemos isso no nosso lar, no culto doméstico do lar, nós também vibramos por aqueles vizinhos, protegendo o ambiente doméstico ou aonde quer que você esteja. Então eu vou citar as páginas mais importantes que falam do preparo estratégico. Vejam como eles são inteligentes, estrategistas, grandes administradores, como é que eles atuam e se infiltrando nas nossas vidas. Na página, logo no início do livro, a conversa entre os obsessores, no diálogo, ele diz assim: nosso trabalho está limitado pelas leis universais que regulam a nossa influenciação. Eles não podem chegar aqui. Nós estamos protegidos. Aqui dentro. Quando sair, eu não sei. Depende como você vai sair daqui se comportando mentalmente, moralmente. Se já na esquina vai levar uma fechada, vai reclamar, já vai dar um palavrão para o cara que deu aquela fechada, aí quebrou toda a vibração que você estava levando para a sua casa. Lá fora eu não sei. Aqui estamos protegidos mesmo. A casa espírita que desejamos invadir, porque o livro conta essa estratégia deles, dispõe de poderosa proteção espiritual, que foi essa que eu acabei de narrar. E essa a nossa também tem. Nossa atuação será na surdina. Trabalharemos silenciosamente, ocultamente, no campo dos sentimentos, sugerindo pensamentos, estimulando irritações, ciúme, fofoca, indignação, melindres. O que mais temos? A disputa de cargos, tarefas, o meu trabalho, e aí vai. Aí a vaidade sobe, os melindres aparecem, as discussões, os grupeiros se posicionam e começa então a divisão. Porque chegar aqui e quebrar a casa não dá. Então eu vou quebrando varetinha por varetinha, indivíduo, espírito por espírito. É a estratégia que eles se deixaram. Eles podem conseguir. E já estão conseguindo, infelizmente, em alguns núcleos espíritas. Infelizmente, nós temos que falar isso. Eles estão conseguindo. Temos um vasto campo de atuação. Continuam eles conversando. Temos um vasto campo de atuação junto às inferioridades humanas. Aproveitaremos as brechas deixadas por muitos trabalhadores. Às vezes, no momento de desatenção, sai pela nossa boca ou pelo nosso pensamento algum ponto negativo em que eles vão se aproveitar para manipular aquelas energias e transformar aquilo no objeto, no ponto de desejo deles, de começar a destruir o grupo. Este é o único modo de penetrarmos na casa. Mas eles vão explicar por quê. É a única forma de não sermos barrados lá fora pela corrente protetora, por aquele cordão invisível, magnético, pois que os mensageiros do bem não podem violar o livre-arbítrio de cada um. Vocês vão entrar, nós entramos. Agora, se eu aqui dentro, ao invés de estudar o Evangelho, falar coisas boas, divulgar coisas boas, começar a fazer aquilo que nós citamos antes, fazer fofoca, melindre, discussões, brigas, disputas por tarefas, serviços, cargos, aí a casa desaba. Aí desaba. E é assim que está desabando as casas que nós citamos, quer dizer, não citei, mas que eu garanto a vocês que já estão com grandes dificuldades administrativas. Os trabalhadores se afastam e simplesmente ela desmorona. Táticas que eles usam para o ataque obsessivo. Vamos ver cá. Primeiro é esse.
É, talvez a área da casa espírita, depois da evangelização, nem botei evangelização aí. Eles vão dizer, ah, mas o Marcos é evangelizador, trabalha na mocidade, ele vai puxar a sardinha para o lado dele. Eu não vou nem botar a evangelização. Porque segundo o Chico, se alguém chegasse ao Chico e perguntasse, e o Gilberto era testemunha disso, qual é a atividade mais importante da casa espírita? E ele dizia na hora, é a evangelização da casa espírita. E é a evangelização que vai perpetuar a casa espírita. Ela não vai morrer, porque vai ter gente para dar continuidade àquela proposta de trabalho, de estudo e de caridade. O atendimento fraterno, então, é um alvo predileto deles. Isso está lá na página 28 do livro Aconteceu na Casa Espírita. O outro, assistência espiritual, que é quase a mesma coisa. Os grupos mediúnicos da casa, que alguns chamam de mesa mediúnica, trabalhadores mediúnicos, os médios da casa. Tumultuar os grupos, provocar faltas, atrasos, falta de compromisso com o horário, com o dia programado, e o trabalho para ficar. O próximo. Expositores, para tentar colocar coisas que não se encaixam dentro da pureza doutrinária, que a maior preocupação dessa casa é manter a pureza do trabalho de Allan Kardec. E isso a gente não abre mão. Mas não abre mesmo. E tem casas que estão começando a escorregar por ali, trazendo novidades que ainda estão sendo ainda atrapalhadas pelo mundo espiritual, colocando dentro da casa espírita coisa que nós não consideramos ainda procedente, se desvinculando totalmente da pureza que Kardec sempre lutou por manter. Trazendo pessoas, então, expositores que começam a falar algumas coisas, falácias, e falam muito bem, de uma maneira muito prolixa, e vocês acabam se envolvendo porque não pesquisamos, porque não procuramos a fonte. Ah, escutei dizer, não, tem que dizer aonde foi dito, quem falou, qual foi o médium que citou, e é por aí que as coisas acontecem. Desde que Bezerra de Menezes era presidente da FEB, final do século XIX, e até hoje, quando nos congressos de Brasília, na FEB, ou no término das palestras de Divaldo, e Bezerra aparece, Bezerra ainda continua mais de 100 anos, ele continua tentando agregar os espíritas brasileiros, tentar acabar com as diferenças das casas espíritas, grupar os espíritas, que sejam os cabecistas, como alguns falam ali, que seja esse nome, mas tentar agrupar esse pessoal tão desalinhado, cada um com um pensamento, cada casa espírita com uma proposta totalmente diferente da outra. Então, é a luta de Bezerra de Menezes ainda hoje, pela unificação da doutrina espírita no Brasil, passado mais de 100 anos. Outro trancar. Obras assistenciais, eu vou correr mais um pouquinho. Teatro e coral. Coral. Teatro e coral. Sintonizado sempre no bem. Sempre no bem. Porque o objetivo maior de vocês é ajudar a ambientar os nossos momentos de estudo. Não se deixar levar pela inveja, pela intolerância. Amar a todos, envolver a todos com carinho. Essa é a diferença, talvez, da nossa casa para outras. O ambiente de amor que aqui reina. Dificilmente vamos encontrar, ao final das reuniões, de segunda, quinta-feira, de sexta-feira, quando estamos saindo, o abraço fraterno e o tempo que vocês desejarem ficar aqui dentro. Poderão ficar se abraçando, conversando, trocando beijos. Tem casas, o Gilberto conhece, se a gente demorar mais que 5 minutos, eu acho também. Se eu ficar aqui 5 minutos conversando, fechou tudo, como é que eu vou embora? Já fechou tudo,
Então, vamos embora. A gente não tem nem tempo de se abraçar, de falar. Por isso que o que caracteriza a nossa casa em relação às outras é o amor, a fraternidade que existe aqui entre os companheiros. E devemos manter isso, sim. Não deixar que outras correntes obsessivas interfiram nesse trabalho. Isso aí irrita o obsessor de forma tremenda. Ele detesta carinho, amor, troca de elogios amorosos, de abraços fraternos. Detesta isso, né? E fecha com o estudo, os grupos de estudo. Espírita foge do estudo igual o diabo da cruz, né? Vai ter um estudo do evangelho a partir de agora, e o dos médios, o pessoal foge. Não, vai dar, é um dia complicado. É difícil, né? Juntar o pessoal para estudar. Estudo é importante. Lá na frente ele vai dizer o porquê, né? O que é importante. Aqui já é Joana de Ângeles, no livro Estudo Espíritas, que confirma tudo o que Manuel Filomeno acabou de falar para a gente. Amores exacerbados, ódios incoercíveis, dominação absolutista, fanatismo, avareza incontrolável, morbidez ciumenta, abusos do direito como da força, má distribuição de valores e recursos financeiros, aquisição indigna da posse transitória, paixões políticas e guerreiras, ganância em relação aos bens perecíveis, orgulho, presunção, egoísmo nas suas múltiplas facetas, são fontes geratrizes desse funesto condutor de homens, cujo caminho será aquele que vai ser abraçado pelo espírito obsessor. Então ela confirma o que Kardec, Manuel Filomeno de Miranda e o espírito Nora, do livro Aconteceu na Casa Espírita, acabou de falar para a gente. Tá? E mais ainda, isso então é importantíssimo. No livro Trilhas da Libertação, também de Manuel Filomeno, ele dá quatro motivos, quatro fragilidades humanas para que possamos cair no caminho da até a subjugação. Começa naquela obsessão simples, onde você nem percebe que está sendo envolvido por quatro fragilidades. Uma delas é o sexo. E Emmanuel disse, certamente, no livro Sexo e Destino, Sexo e Vida, que todos nós que habitamos a Terra temos um problema sério em relação a esse item. Todos têm problemas sérios em relação ao sexo. O homem é um animal sexual que se compraz no prazer. Deve ser estimulado até a exaustão. Atraído o animal que existe na criatura, sua dominação será questão de pouco tempo. E eles sabem isso. Até o marketing sabe disso. Até a propaganda sabe disso. O que não falta é comercial apelando, porque sexo vende. Vicia e também comprais com os nossos irmãozinhos inferiores. E eles utilizam disso. Da mesma maneira que o marketing sabe manipular a gente, eles sabem muito mais. Muito mais. Então, o primeiro item é esse. Segundo, o narcisismo. O narcisismo, que é filho direto do egoísmo e pai do orgulho e da vaidade inerentes ao ser humano. Ele se aproveita disso também. Você é a maior, é a melhor, é a mais bonita, é o mais bonito, o mais belo, o mais musculoso, o mais sedutor, o mais sedutor. E assim vai te envolver. E você acredita. Outro. Terceiro, o poder. O poder. O poder tem prevalência
em a natureza humana. O poder é o alçapão que não poupa quem quer que lhe caia na trampa. Diz Manuel Filomeno de Melo. Dá o poder a alguém que você vai conhecer quem é ele. Não é isso que diz o ditado? É a mais pura verdade. A pessoa muda de repente. Poder com dinheiro, então, né? Que é o nosso caso. Vamos para o próximo. Que é o nosso item 4. Junta esses dois, então, aí você tem a festa que o obsessor quer. O dinheiro que compra vidas escraviza almas. Você não vai levar nada disso. Eu é que eu gostava a peça do Chupatinhas. Gostava, ainda gosto. Mas um homenzinho é sem vergonha. Materialista ao extremo. Pô. E eu lia isso, mas não leio, mas pô. São os quatro. Querem recordar? Sexo, narcisismo, o terceiro, poder, e o quarto, a riqueza ou o dinheiro. É só deixar na nossa mão, o obsessor faz miséria. Se você não souber controlar e administrar isso tudo. Às vezes você tem tudo isso como prova, como teste. É um teste para ver se você vai vencer. Porque o nosso passado é delituoso, gente. A gente já teve tudo isso que a gente falou aí. Passou por todas essas experiências. Boa coisa a gente não foi, porque a gente continuou na Terra. E tem mais uma oportunidade. Deus é tão bom, Jesus, o governador do planeta, é tão bom que diz: vai lá, meu irmão, vai mais uma vez. Dessa vez você vai conseguir. E a gente não consegue. Espírito fraco, né? Como dizem as crianças lá da evangelização. Espírito fraco. Cabeça fraca, não esforça. Agora, para tentar levantar o astral, que está bem baixo, vamos ver a prevenção. Como a gente consegue vencer isso daí, meu. Isso não é invencível, não, gente. Isso é tão fraquinho como uma casquinha de ovo. Eu falei de uma maneira para dizer para vocês, pô, esses caras são bons, né? Esses caras são indestrutíveis que nada. Basta uma prece sincera, o cara se desmonta na tua frente. Basta um trabalho no hospital com o Curupaiti. O obsessor se rende à sua caridade, porque aquele que você está visitando talvez fosse um parente, um amor de outra era. Isso aconteceu com o Divaldo. Aconteceu com o Divaldo, um dos maiores obsessores que ele tinha. Até Divaldo tem obsessor. Até Divaldo tem obsessor. Um dos maiores obsessores do Divaldo caíram. Caiu prostrado aos pés dele, porque ele ajudava toda semana aquela senhora ranceniana, leprosa, que era sua mãezinha em vidas passadas. E ele testemunhou a prática da caridade sem querer nada em troca. E se tornou um dos maiores defensores do mundo invisível para livrar o Divaldo dos problemas obsessivos e de outros problemas que poderiam acontecer, atrapalhando o seu trabalho. Ele virou um escudeiro do Divaldo. Eu, que não sou grande coisa, vou contar uma coisa que aconteceu comigo. Quando eu estava indo fazer uma palestra no grupo de sentimento, na estrada lá do Limpo, saí da Vila Saber, falei, hoje não vou poder ficar aqui, mas eu vou tentar voltar a tempo, né, porque a evangelização na Saber começa por volta de 10h30, saí 9 horas, eu tinha um carrinho velho, um Monza Azul, que enguiçava dia sim também. Era muito ruimzinho, muito ruimzinho. E enguiçou em frente onde era aquele prédio lá da Record, naquele estúdio da Record. O carro enguiçou ali. Eu falei, eu tenho que fazer a palestra lá. Eu liguei para a médica, para o Rodrigo, eles vieram me pegar, empurrei o carrinho assim e fui embora. Numa reunião mediúnica aqui na casa, isso já foi, já tem muito tempo, gente. Na época eu tinha um carrinho, esse carrinho, chegou o Espírito e falou, eu sou aquele que fiquei do lado do teu carro te ajudando para não ser roubado. Eu falei, nem precisava, carro velho, enguiçado, não, mas eu tomei conta lá, ninguém mexeu no teu carro. Esse Espírito é o Espírito de um companheiro nosso que desencarnou na Vila Sapê. E conheci o nosso trabalho há 26 anos, cara, que a gente está lá.
Então, ele ficou do lado do meu carro, lá tomando conta, mas nem precisava, era tão velho. Mas ele ficou lá para me ajudar, afastar, se chegasse alguém que quisesse roubar, ele ia insinuar por intuição, faça isso, alguma coisa desse tipo. Ele explicou muito bem o que ele estava fazendo lá, mas essa, com essa intenção. Então, você sempre vai receber o bem, gente. E eu não sou coisa nenhuma, recebi um exemplo como esse. Quem trabalha no bem de forma incessante, poxa, tem coisas maravilhosas para receber na terra e no mundo espiritual. Não tenho dúvidas sobre isso. Trabalho é lei da ação e reação. Não tenha medo de obsessor, não. Não tenha medo. Trabalha no bem, só vai receber coisas boas. Às vezes, nós somos inferiores, entendemos que aquela prova que estamos passando é uma coisa que Deus não deveria nos mandar. Ele não está vendo que eu sou trabalhador da casa, mas aquilo é uma oportunidade de evolução. A gente não entende, como a criança também, pequenininha, não entende que não deve comer o doce antes do jantar, eu dou o doce. Ela vai chorar, vai bater pezinho, vai fazer beicinho, vai reclamar, vai dizer que você é injusto, que você é mau. É assim que a gente faz com Deus. Porque diz Emmanuel que nós somos crianças espirituais. Então, nosso comportamento é igualzinho. Prevenções, então, Carmo. Vamos ver aqui. O Espírito Camilo, no livro Correnteza de Luz, ele diz o que fazer. É um dos que vai nos ajudar nessa profilaxia. Ergue a tua oração. Tem gente que não está orando há muito tempo, hein? Tem gente que não ora há muito tempo. Ergue a tua oração e roga aos benfeitores celestes o socorro, a fim de te desviares destes dardos morbíferos que se destinam a retardar a ação do bem na terra. Porque a jogada deles é articulada, não é só no Brasil, não. É no planeta inteiro. Então, se a gente começar a ter postura de espírito espírita cristão, com a fé que nos caracteriza e na certeza da imortalidade da alma, que nós estamos aqui para aprender, para sermos educados para uma vida melhor, nessa terra ou no outro planeta, nós vamos ter sucesso no nosso projeto. Outra contribuição do Manuel Filomeno, temas da vida e da morte. Ele diz o seguinte: de bom alvitre, estude, estudo vai estar sempre elencado aqui, gente, estude e exercite os seus recursos de captação e registro sem precipitação nem vaidade, considerando-se sempre como sendo um instrumento frágil e vulnerável a requisitar cuidados contínuos e constante disciplina. Entender que você é imperfeito, sim. Você não é o melhor, você não é o maior, nós não somos nada. Continua na sua humildade, trabalhando no bem, com disciplina, que foi a receita de sucesso do nosso Chico. Com disciplina. Disciplina mental, nas coisas que pensamos, nas coisas que falamos e nas coisas que fazemos também. Combater isso tudo, a gente dá receita de bolo aqui. Parece fácil, né? Mas requer disciplina. Requer humildade, requer convicção. Falando assim é fácil, né? Basta ter o quê? Cultivar bons pensamentos, né? Combater as negligências mentais e morais, combater as conversações doentias, que não leva a nada, só leva fofoca e inimizade, cultivo de pensamentos vulgares, o acalanto de tendências negativas, o ciúme, a inveja, a ira, o ódio, a cólera, a maledicência, a queixa, a irritação. É fácil, né? Vai fazer isso aí. É difícil.
difícil. Por isso que é um trabalho de disciplina, que você vai tentar todo dia que amanhece, sair de casa para estudar ou para ir ao trabalho. Sai da certeza que você, aquele dia você vai ser melhor do que no dia anterior. E vai tentando, tentando. Vai cair, vai levantar, vai dar dois passos, vai cair de novo. E assim a gente vai. Porque nós não somos espíritos perfeitos, puros. Ainda temos muito que crescer, gente. Lembrem-se de Emmanuel, somos crianças espirituais. E qual é o pai que não ajuda o filho no caminhar dos primeiros passos da criança? Temos Deus ao nosso lado. Várias vezes os amigos espirituais já nos questionaram: vocês duvidam da nossa proteção espiritual nesta casa e para com os trabalhadores dela? Várias vezes já nos puxaram a orelha. Vocês duvidam que nós te amamos, que nós estamos aqui te protegendo? Às vezes, duvidando, né? Será que ajudam mesmo? É, ajudam, ajudam. Basta estar focado no bem, falando no bem, trabalhando no bem. A lei de ação e reação é implacável, tanto para o bem como para o mal. Cultivar discrição no que fala. A fofoca chegou aqui, ela não vai continuar. Você vai ser o muro, a fonte divisora daquela corrente antagônica do mal. Modéstia, cultivar a modéstia, a fé, o devotamento sincero na tua fé, naquilo que você acredita, na sua doutrina, que você aprendeu a amar. Alguns, através de lágrimas, de dores. O equilíbrio, a oração permanente. Faça um culto do lar, gente. Uma vezinha só na semana, no horário que vocês querem. Ah, mas ninguém quer fazer comigo, faz sozinho. Faz sozinho. O Chico fazia sozinho. Tolerância, vigilância, fraternidade. Também, se não trabalhar no bem, é tudo fachada, viu? Tem que trabalhar no bem. Senão é tudo fachada. E a gente vai querer enganar quem? A gente não engana nem o obsessor, ainda mais no espírito superior, o nosso guia espiritual. Tá. No livro Tormentos da Obsessão, Manuel Filomeno de Miranda faz o seguinte comentário: somente, portanto, através do perdão e da reconciliação, aí entra a vaidade, né? A gente nunca tem coragem moral de pedir perdão, de se reconciliar. Aí ele tem que vir falar comigo. É vaidade, é orgulho. O homem velho aí, o homem velho. Da reparação e da edificação do bem incessante, é que o flagelo das obsessões desaparecerá da terra, de hoje e de amanhã, pelo que todos nos devemos empenhar. Isso vai acontecer. Terceiro milênio é de regeneração. O mal, no sentido que é feito, executado com prazer, com planejamento, isso vai acabar. Continuaremos na terra praticando mal, mas aquele mal por ignorância, como aquela criança que eu falei, que não entende o que é bom para ela. Será o mal, mas por causa da nossa condição espiritual. Por isso que a Terra ainda é de regeneração, não é de um mundo superior, não é de um planeta de espíritos grandiosos, como existem alguns aqui ao nosso lado. Não é. Então a gente vai continuar engatinhando, vai existir o mal ainda, em doses menores, até que um dia o mal vai desaparecer e o bem vai se impor definitivamente. Vai demorar? Vai. Mas o negócio está começando. Na natureza, nada é corrido. Nada é ligeiro. É devagarzinho e as coisas estão andando. Já está acontecendo. Já está se consolidando um planeta de regeneração. Vai até o ano 3000. O terceiro milênio acaba no ano 3000. Então, até lá,
muita coisa vai acontecer. E Carlos, para terminar, para a gente fechar, que às vezes eu não consigo me expressar do jeito que eu gostaria, então eu vou pegar uma frase que está no capítulo 5, versículo 25 de Mateus, que Jesus disse o seguinte: isso tudo aqui que eu acabei de falar é sintetizado nessa frase de Jesus. Essa quase uma hora que nós ficamos conversando se resume nisso aqui: concilia-te depressa com teu adversário enquanto estás no caminho com ele, para que não aconteça que o adversário te entregue ao juiz e o juiz te entregue ao fiscal e te encerre na prisão. E aí você sabe o que acontece quando desencarna. A doutrina espírita já explica isso, mas isso é uma outra palestra. Eu espero que vocês reflitam. Isso tudo que a gente acabou de dizer é um tema atual. Muitos lares estão passando por essa dificuldade. E eu espero que a gente, refletindo, tenha a nossa fé dentro da nossa pureza doutrinária potencializada, elevada a mais trabalho, a mais atividades de estudo na casa. Nós temos que estudar, e tudo isso acaba com estudo. Estudo, disciplina, deixar os melindres de lado, trabalharmos como equipes. Somos um mesmo grupo, somos irmãos. E que Jesus nos abençoe. Hoje sim. Agradecemos.